E a luta continua, pessoal! Primeira etapa Polaris Cup, aqui na cidade de Campinas. Tivemos o prazer de encontrar aqui Rodrigo Lourenço, diretor-geral da Polaris no Brasil. Rodrigo, novamente, seja bem-vindo ao programa Milton Moto Aventura. É um prazer reencontrá-lo. Fala pra gente, Rodrigo, primeiro campeonato brasileiro monomarca de ATVs e UTVs da Polaris, é isso? Polaris Cup foi um movimento natural, à medida que os pilotos começaram a se encontrar naturalmente, começaram a formar grupos para fazer os seus próprios passeios, por que não dar uma formatada nisso e fazer uma grande festa Polaris aqui hoje? É quantas etapas e quantas categorias nesse campeonato? Esse é o primeiro ano da Polaris Cup, são 3 etapas ao longo do ano, as próximas datas ainda vão ser definidas. São 2 categorias de UTVs, ou side-by-side, e uma categoria de ATV ou quadriciclo, como é mais facilmente conhecido. As categorias de UTV se dividem entre 800 cilindradas até 800 e de 800 para cima, justamente para dividir e dar chance para aqueles que estão começando no esporte, para aqueles que estão começando na parte mais técnica da condução do UTV, de ter uma boa diversão aqui hoje, e também os ATVs, os quadriciclos, que estão, na verdade, inaugurando hoje aqui o lançamento de um novo modelo da Polaris, que é o Scrambler 850. Hoje aqui são 22 quilômetros, uma pista bastante técnica, mas também bastante divertida, muito segura. Sempre a gente preza muito por segurança, a ideia aqui é todo mundo se divertir, chegar, e é o que tem acontecido. Nós já vamos para a última bateria aqui hoje e tem sido um sucesso, absolutamente todo mundo contente com o evento. Mas é bacana você também tirar essa dúvida do telespectador, também citar a diferença do UTV e do ATV da Polaris. Cara, o ATV ele é mais conhecido no Brasil, até porque o ATV é um quadriciclo, mas o UTV é a grande novidade. O UTV, ou side-by-side, como é conhecido nos Estados Unidos, nada mais é do que um ATV grande, estruturalmente parecido, porém, onde você senta dentro, com o passageiro indo do seu lado, volante, câmbio automático, uma gaiola de ferro, ou seja, ele é praticamente um veículo muito mais parecido com um automóvel do que com uma motocicleta ou mesmo com um quadriciclo. É mais seguro, mais inclusivo, enfim, tem uma série de novidades que o UTV traz para o Brasil que está atraindo gente das mais diversas categorias. Eu tenho piloto de motocicleta, piloto de carro, piloto de caminhão, encontrando no UTV uma grande alternativa de diversão. O bacana também é essa chegada da Polaris no Brasil, né? E a Polaris é um dos maiores fabricantes de off-road do mundo, não é isso, Rodrigo? Exato, a Polaris é uma empresa americana que já tem muita tradição nesse segmento, já são mais de 50 anos em vários países do mundo. No Brasil ainda com uma presença começando, mas a gente com um sucesso muito interessante nesse ano que nós estamos trabalhando, já com uma rede de concessionários instalados, já somos 7 concessionários no Brasil inteiro, já vamos expandir essa rede para mais de 20 e numa cobertura nacional e atender o cliente Polaris da melhor forma possível. Queria parabenizar você pela iniciativa maravilhosa, a organização dessa corrida fantástica. Eu que agradeço e tamo junto. É isso aí, obrigado. Fica com Deus, Rodrigo. Vocês também. É isso aí, pessoal. Rodrigo Lourenço, diretor-geral da Polaris no Brasil. Hamilton Moto Aventura e Garotinha Aventura. Rodrigo, e a luta continua. Moto 4T, à venda nas melhores lojas da região. É isso aí, pessoal. Hoje eu tenho uma dica para você cuidar bem da sua moto. Bardal Moto 4T, um lubrificante multiviscoso com inibidores de oxidação e aditivos detergentes. Ou seja, mais proteção tanto nas partidas a frio quanto em altas temperaturas. Aumente a vida útil do seu motor com Bardal Moto 4T. Sucesso! Vem comigo, Bardal Moto 4T, porque a luta continua, pessoal. Nós, a Bardal e o Garotinha Aventura. JR
R Terceirizações, tranquilidade e segurança acima de tudo. Elimine seus problemas de portaria, limpeza, jardinagem, controladoria de acesso, supervisão e plantão 24 horas, atendimento em tempo real, com apoio de viaturas. Nosso grande diferencial, nosso contrato é aberto, sem multa contratual, pois confiamos no que fazemos, tornando nossos clientes verdadeiros amigos e parceiros de negócio. JR Terceirizações, 10 anos de comprometimento, bem-estar e segurança para com nossos clientes. Endereço, Avenida Independência, número 6208, Éden, Sorocaba. Fone 2104-1620. Mac Moto Sport Racing, o prazer de andar sobre duas rodas. Tudo para você e sua moto. O shopping do motociclista. Três endereços para melhor atendê-lo. Grande inauguração de nossa nova loja. Venha conhecer. Avenida Barulho Tatuí, 1377, Campolim, Sorocaba. Fone 3247-4683. Sucesso. Acesse nossa loja virtual, macmotos.com.br. Estamos de volta, pessoal! Sucesso! Nós e o nosso garotinho aventura! Ninho do sonho! Tudo para seu nenê, preços de fábrica! Conheça a nova linha de móveis infantil 100% MDF, com preços especiais! Endereço, Avenida Moreira César, 437, Centro Sorocaba. Fone 3321-3434. Agora, vem comigo, pessoal! Encontro de Hot Rods especiais, Águas de Lindóia, São Paulo! Vejam que matéria bacana, não é, garotinho? Sucesso! É você, mulher gata aventura! Solta o som, DJ Alex. Miau! Meu garoto! Paulista de Rotas Especiais, Águas de Lindóia, São Paulo, pessoal. Estamos aqui com mais um carro premiado. Estamos aqui com o nosso amigo José Luiz, do V8 e Companhia, da cidade de Campinas. Zé, seja bem-vindo novamente ao nosso programa. Fala um pouquinho pra gente desse Hot maravilhoso, premiado aqui também, graças a Deus, de Águas de Lindóia. Esse Hot é o meu sonho, tá comigo já há 10 anos, foi totalmente restaurado faz 3 anos atrás, já foi duas vezes capa de revista. Ela é uma Ford F1 48. Ela tá com um motor 4.9 injetado, 6 cilindros em linha. Quantos cavalos? Dá 250 cavalos. Maravilhoso. Suspensão dela, Zé, se mexeu? O chassi dela é inteirinho da F1098. Então ela tá com a parte mecânica e chassi, tudo da F1000. Tapeçaria interna aqui? Tapeçaria a gente fez com couro mesmo, né? Couro. E ficou muito bom mesmo. Esse azul com esse Fleming ficou maravilhoso, né? É muito bom gosto. Ficou uma cor especial porque a gente escolheu, fizemos ela especialmente para ela. E os frames ficou muito maravilhoso mesmo. As rodas também são lindas. As rodas são aro 20, veio dos Estados Unidos. Olha que linda essa lambreta. Fala um pouquinho, Zé, como surgiu essa ideia? Lambreta já era um sonho também, a hora que eu acabei essa picape. Eu queria colocar alguma coisa na caçamba, né? E eu tava num encontro 4 anos atrás, em Santos,
E encontrei essa lambreta lá. Que ano que é essa? Era 1967. Eu acabei fazendo igualzinho a picape, com a mesma cor, mesmo frames. Fiz as pinups na frente, que são as minhas duas filhas, a Isabela e a Paula. Foi feita mesmo para deixar em cima da picape. Não, Zé, ficou um conjunto maravilhoso, né? Agora, Zé, fala um pouquinho pra gente. O grande diferencial dessa sua caminhonete que chama muita atenção? Eu acho assim, é um projeto único, né? Não existe outro igual. Então, é uma picape única hoje. E eu acho que o diferencial mesmo é o trabalho em frames, né, cara? Que hoje no Brasil é difícil você encontrar um trabalho assim. Que pintura que é, Zé? Pintura sólida, né? É uma cor sólida. Foi feito 7 camadas de verniz. Então é uma pintura especial, mas é uma pintura sólida. O mais importante do Hot é que, assim, cada um transforma o seu sonho em realidade, né, Zé? Verdade. O Hot é assim, é diferenciado mesmo, porque não, é difícil não achar igual, né, cara? Cada um é diferente, cada um com o seu jeito, com o seu modo de fazer e fica maravilhoso, né? Cada modelo que vocês veem aí é maravilhoso mesmo. Zé, parabéns. Né, pela caminhonete, pelo Hot, parabéns pela motocicleta e parabéns pelo prêmio aqui em Águas de Lindóia. Obrigado. Parabéns também pro evento, que é o primeiro, mas já começou bem legal mesmo. O ano que vem nós vamos estar de novo aí e obrigado mesmo. José Luiz, do Clube V8 e Companhia da cidade de Campinas. Hamilton, Moto Aventura e Garotinha Aventura. Zé, e a luta continua, pessoal. Olá, pessoal, muito obrigado a todos pelo carinho. Anuncie em nosso programa. Não faça igual ao seu concorrente. Seja ousado e chame atenção. Seja criativo e inovador. Venda mais pelo menor custo-benefício. Atinja diretamente seu público-alvo. O cliente Net TV a cabo é um público economicamente ativo e formador de opinião. Sucesso de audiência, pessoal. Muito obrigado a todos pela atenção. Fique com Deus e a luta continua, pessoal. Não é, garotinho?